Se você tem entre 22 e 30 anos, fala fluentemente uma segunda língua e já está formado há no máximo 2 anos, atenção, você pode se candidatar a uma vaga de trainee. Eu sou Fábio Bandeira, esse é um em 100, um insight em 100 segundos, e hoje eu vou compartilhar algumas dicas importantes para você aumentar as suas chances nessa tão sonhada vaga no trainee. Nessa modalidade, o escolhido irá participar de um programa estruturado de treinamento e desenvolvimento para que em um curto espaço de tempo possa assumir na empresa uma posição de liderança como supervisor ou gerente sênior. Os salários oferecidos para esse cargo são muito bons e por isso esses programas são tão cobiçados. E as dicas são: seja um ótimo aluno. O primeiro passo para ser selecionado nos melhores programas de trainee é fazendo um ótimo curso com boa performance desde o primeiro ano da faculdade. A concorrência é grande, então você tem que se colocar entre os melhores da classe para depois concorrer com os melhores do mercado. Ponto 2, encare o processo com responsabilidade de um trabalho. Por isso, programe-se, esteja com a agenda sempre atualizada, tome cuidado com compromissos noturnos que podem atrapalhar sua disposição no dia seguinte e não se atrase nos horários agendados com a empresa. Ponto 3, tenha muita atenção aos detalhes. Além de ficar sempre atento aos sinais passados pelos selecionadores, não se esqueça de olhar ao redor e observar os outros participantes do processo. Dessa forma, você perceberá com mais facilidade como anda seu desempenho e onde pode melhorar. Ponto 4, vende-se, mas não exagere na dose. Mostre suas habilidades e competências e aponte aspectos já vividos. Mas cuidado com os adjetivos, tente ser o mais claro possível, procurando fazer isso com isenção para não correr o risco de se tornar o parecer. É isso. Se você gostou desse vídeo, não deixe de curtir o canal, compartilhar e um abraço, bons insights.